Oi, pessoal! Hoje a gente vai fazer slime e a gente vai precisar dos ingredientes. Espuma de barbear, borax, junto com aquele pozinho, e cola transparente, né? Claro. Água, né? E eu já fiz 1, 2, 3. Agora só falta fazer 2. Vamos começar. Primeiro vamos pôr a cola. Assim, tia? Uhum. Agora vai misturar. Agora a gente vai pôr Já tá avançado, tia? Já. Espuma de barbear. Espuma de barbear. Tomara que não é o vô, porque ele vai vendo a gente usando a espuma de barbear. Agora vamos misturar, né, tia? Uhum. Vai ficar branca, né? Vai dar espuma, né? É. Quando que fazer sem espuma dá, né? Agora vamos pôr, né? Isso, que é a água buricada. Cada com borax, tudo, né, tia? Isso, e um pouquinho de água. Um pouco de água. Até por tudo? Uhum. E mexe bem até ficar na consistência. Que ela não gruda, põe mais. Mas como que acabou, alguém faz. Parece um adulto, só que como que eu posso fazer? Eu sou grande, tá? Mistura bem até grudar do pote. Aí quando que grudar do pote, a gente pega na mão pra ver que ela tá bem. Ela ficou branca porque a gente põe a espuma de barbear e ela fica branca. Porque a espuma de barbear é branca. Eu vou chamar a minha tia pra misturar, tá? Espera um pouquinho. Quando que chegar nessa consistência, a gente precisa mexer na mão. Quando que não ficar, a gente não mexe. Vamos mexer. Botei. Olha, é que pessoal, quando que tá nessa consistência, é que ela tá boa. Viu os kicks? Agora tchau, beijo.